isolando a posição do Maximilian. Só vai levar alguns segundos. Vai um curativo aí? Venha comigo se quiser viver. Maximilian tá na destilaria do robótico. Vou marcar a posição pra vocês. Bora.
Parece que o Max se tocou num forte marítimo. Tem um caminhão de explosivos perto da sua posição. Você vai precisar deles para entrar. Vamos colocar a carga para entrar. Obrigada.